In Bulgaria. Just in Bulgaria. É todo mundo. What should he say? This is just a microphone. Should he speak in Bulgarian? Now you can say it again, please. Отново ще ви очакваме да дойдете на Воденицата. И то е бразилец. Thank you. Hoje nós estamos aqui em Sofia, na Bulgária, mais precisamente na montanha, na Vitocha, né? Isso. E a gente veio para um restaurante búlgaro, típico, lugar muito bacana e comemos pra caramba. Então o Caio, que tá aqui do meu lado, ele vai apresentar, vai falar mais sobre esse lugar, inclusive falar o nome, porque eu ainda não aprendi o nome dele. E bom, conta pra gente. Começar aqui pelo nome do local, né? Se eu não me engano, Vodenice, que é o nome? Vodenice é o nome, né? Que significa moinho, né? O local é feito ao lado do... Tem um rio aqui ao lado e tudo mais. Muito interessante, muito bom, comida excelente. Eu vi você também no teu canal, você tava descrevendo um pouco a comida búlgara lá, tava na varanda da casa que tu tava, né? Tava num restaurante. É, no restaurante. Bom, aqui que ele conheceu a comida búlgara de verdade, na minha opinião. Isso, é verdade. Aqui servem praticamente toda a comida típica da Bulgária, o local é típico, é no meio da natureza aqui, no meio da montanha do Vitocha. Se vocês depois mostrarem volta aqui, vai ver muito artigo da cultura búlgara, como porcelanas búlgaras, vestimenta. Os garçons aqui se vestem de acordo com a cultura búlgara, muito, muito 10. Atendimento, serviço excelente, sensacional. Garçom fala inglês, é uma coisa que, embora seja difícil de falar, no exterior todo mundo acha que todo mundo fala inglês, né? Que na Bulgária não é muito comum. O pessoal que fala inglês, e aqui eles falam. Aqui eles falam bem. E atendem muito bem, inclusive. E agora tá chegando a sobremesa. E tá chegando a sobremesa. E por que meu olho tá olhando pra lá? Assim, fica... Meu também. A sobremesa hoje é iogurte natural. Esse iogurte que a gente tem aqui é um pouco diferente do brasileiro. Ele é um pouco mais consistente. Iogurte, nozes, no caso isso aqui, o que chamaria de blackberry. Blackberry. Como que seria em português? Alguém sabe? Não, né? É isso mesmo. Blackberry. Português tem... é gostosinho. Amora, talvez. Não seria. Mas blackberry. Tipo isso. Tipo assim. Tem a versão dele com mel, que é o que eles estão comendo ali. Eu vou provar a primeira vez com blackberry. Eu sou acostumado com mel, sempre amo essa comida aqui, muito boa. A gente está aqui se sacrificando, basicamente. É um sacrifício, né? Tão grande ficar num lugar desse aqui, com essa natureza, com essa comida toda, comendo até não dar mais, vocês não imaginam quanto. É porque a gente sabe que tem gente que quer saber mais sobre a Bulgária, está acompanhando os vídeos. Sim. E a gente acaba sendo obrigado a fazer esses momentos, promover esses momentos para poder fazer os vídeos, basicamente. Não é fácil. Não é fácil. Não é fácil. Nesse vídeo em particular, excepcionalmente, eu vou ter que fazer uma parte, mandar um grande abraço pro nosso grande amigo Estevão, em função de uma grande conquista que ele teve recentemente, razão pela qual talvez a gente vai encontrar com ele muitas vezes na Europa. Então, meu amigo Estevão, que adora comer muito bem, um grande abraço para você. Aposto que ele ia gostar de estar aqui. Ele ia. Ele vai vir aqui ainda. Vou estar esperando também, né? Para acompanhar. É isso aí. Hoje eu ganhei um presente aqui da minha amiga Caterine, que mora aqui na Bulgária, que é um creme hidratante feito com o produto mais importante da Bulgária, produtora de rosas daqui, né? Obrigada. De nada. É que é o principal produto de exportação da Bulgária e os cheiros das rosas aqui são incríveis.
E aí eles conseguiram patentear, tem pouco tempo, o óleo de rosa que eles exportam para fazer grandes fragrâncias de grandes perfumes franceses e tudo mais. Então, assim, era um produto que eles não tinham a patente, ele era muito falsificado. Então, agora eles conseguiram a patente do produto e o produto é, assim, é muito caro e eles têm que colher muitas rosas para poder fazer pouco óleo, assim. Ele não é um produto que rende muito, mas que tem até um campo aqui, que é só de rosas muito bonitos. E vale muito a pena conhecer. Então, eu vou experimentar aqui, ao vivo, diretamente da Bulgária, pra gente ver se é bom mesmo. Delicioso! O cheiro fica bom. Adoramos, adoramos. Eu e minha outra amiga aqui que também ganhou o presente, eu vou incluir ela aqui. Vem aqui também. Vem, vem amiga! As duas. A gente só não achou o creme pra cachorro, tá? Mas a gente tá tentando, a gente pode, sei lá, patentear. A gente pode descobrir um creme hidratante pra pelo de cachorro pra deixar ele bem hidratado. Mete a carinha aqui no meio da gente. Oi. Oi. Nós somos as um beijo presenteadas do creme hidratante de rosas. Eu não quero beijo. E a Cacau tá com ciúmes que ela não tem creme, né? Ela não gostou disso. Ela precisava ganhar creme, né, Cacau? Ai, ai. Ela não gosta de ser Да съм самотен, гладен, беден и бездомен, тук при стария терген, всяка вечер е харем. Не искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен, тук при стария терген, всяка вечер е харем. Я елате пиленца при батко, да ми пейте сладко, сладко. Къде си батко, къде си батко? Беди пеем сладко, сладко. Къде си батко, къде си батко? Беди пеем сладко, сладко. Къде си батко, къде си батко? Беди пеем сладко, сладко. Да си мъж, този свят на шири плъж, но пък стане ли играта, качвам ги на луната. Не е лесно да си мъж, този свят на шири плъж, но пък стане ли играта, качвам ги на луната. Я елате пиленца при батко, да ми пейте сладко, сладко. Къде си батко? Къде си батко? Къде си батко? Къде си батко?